pessoal, mais um vídeo aqui no canal, né? No vídeo de hoje eu vou estar lavando a geladeira, limpando ela, né? Fazendo faxina já, né? Que eu não tenho pão, já que eu não limpo ela, né? Vou estar lavando a cozinha também, né? Que tá precisando, tá? E bora pro vídeo, né? Se você não for inscrito no canal, se inscreve, deixa o like aí e bora pro vídeo. A geladeira tá assim, ó. Tá uma bagunça extrema aqui, ó. Vocês podem ver aqui, tem de tudo. Nem limpei nem nada. O congelador não vai ser possível limpar, né? Que tá cheio. Vai ser impossível. Passa só um paninho e embaixo eu vou lavar. Que tá bem mais sujo embaixo.
acabei de limpar a geladeira aqui, ó. Já liguei ela já. Eu vou estar arrumando isso aqui, ó. Tá bagunça aqui, vou estar lavando aqui agora. Tá ficando tarde já, deixa eu ver que hora que é. 6h12 já. Dei uma pausa. Nossa, ele focando. Vou ter que lavar esses pratos aqui, mas eu vou lavar por último. Esse eu vou lavar por último. Aí eu vou estar limpando a mesa aqui e um fogão ali. Vou estar gravando pra vocês. Eu vou estar gravando lavando os pratos não, só vi fica muito longo. Aí eu vou estar varrendo aqui e lavando.
Gente, ficou assim, ó. Eu lavei aqui, como vocês viram. Aí eu lavei aqui também, ó. Vocês viram aí? Aí ficou limpinho assim. Gente, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Se inscreve no canal se você não for inscrito, deixa o like e até o próximo vídeo.